tarde a todos. Sejam bem-vindos ao workshop Tópicos Relativos à Admissibilidade dos Recursos Especial, Extraordinário e Repetitivos perante o TRF da 4ª Região. O evento é realizado pela Escola da Advocacia Geral da União. Ele faz parte do programa Escola da AGU em Casa, sendo mais um passo na implantação do projeto Escola Virtual da AGU, idealizado pelo diretor da nossa escola, o Dr. Danilo Santana, que está sendo implementado em parceria pelos coordenadores regionais, o Dr. Rodrigo Ribeiro, da 1ª Região, a doutora Cristiane Iwakura, da 2ª Região, a doutora Rita Nolasco, da 3ª Região, por mim, Eugênio Batesini, da 4ª Região, e pelo doutor Marco Aurélio Peixoto, da 5ª Região. O evento também é uma parceria com a Escola da Magistratura da 4ª Região, que é dirigida pelo desembargador Márcio Antônio Rocha e pela doutora Cláudia Cristofani. Eu e o doutor José Tadeu Neves Xavier, colega advogado da União aqui da 4ª Região, atuaremos como mediadores do presente evento. Saudações a todos que nos assistem, aos colegas da AGU, aos membros da comunidade acadêmica e profissionais do direito e EAS afins. Saudação especial ao palestrante e desembargador Luiz Alberto da Azevedo Orvalho, que, não obstante as atividades na vice-presidência do TRF da 4ª Região, aceitou o convite da AGU e não mediu esforços para participar do presente evento. Este evento, ele na verdade estava agendado para ser realizado de maneira presencial, mas a pandemia acabou alterando o nosso planejamento e tentamos reagendar mais de uma vez e conseguimos, com a compreensão e a parceria do Dr. Alvale, realizar nesta data. É uma grande honra para nós, Dr. Alvale, contar com a vossa participação no evento. Saudação especial também aos colegas coordenadores acadêmicos, a doutora, a advogada da União, Patrícia Tunfo, e ao colega procurador federal, Guilherme Beux Nassif Azen, que atuarão como debatedores. O colega José Tadeu Neves Xavier vai fazer a moderação do evento comigo, né, e vai assumir a palavra agora para fazer a apresentação do palestrante e dos debatedores. Boa tarde a todos, sejam bem-vindos a mais esse evento do projeto Escola da AGU em Casa. Hoje nós teremos a oportunidade de assistir a palestra do doutor Luiz Alberto Azevedo Orvalho, né? E eu vou então passar a expor o planejamento, a organização. Nós teremos o evento dividido em 4 partes. A primeira parte, e a parte principal, então, será a exposição do Dr. Luiz Alberto de Azevedo Orvalho. Depois nós teremos a participação da doutora Patrícia Trunfo. Depois teremos a manifestação do doutor Guilherme Nassif Azen. E por último nós temos então essa abertura de participação do público, apresentando os questionamentos e fazendo eventuais considerações em relação à palestra. Eu passo então a fazer a apresentação do currículo dos nossos participantes de hoje, nosso palestrante, e os dois colegas da AGU participantes do evento. Então, o nosso palestrante hoje é o desembargador Luiz Alberto de Azevedo Orvalho, que, na verdade, dispensaria qualquer tipo de apresentação, uma vez que toda a comunidade jurídica conhece e conhece muito a atividade do desembargador Luiz Alberto Orvalho, mas, por uma questão de protocolo, eu passo, então, a fazer essa exposição das credenciais. O doutor Orvalho, ele é especialista em direito civil pela Université de Droit, de Economia e Ciências Sociais de Paris, foi professor da Faculdade de Direito e no programa de pós-graduação em Direito da Universidade do Vale dos Sinos, da Escola Superior de Advocacia da Seccional do Rio Grande do Sul, na Ordem dos Advogados do Brasil, e da Escola Superior de Magistratura da Associação dos Juízes do Rio Grande do Sul, a AJURES, além da Escola do Instituto dos Advogados do Brasil, do Rio Grande do Sul, o IARGS, e da Escola Superior do Ministério Público. Foi procurador-chefe na Procuradoria Regional da República, aqui da 4ª Região, e atualmente é vice-presidente do Tribunal Regional Federal da 4ª Região. E, como eu disse antes, muito nos honra essa oportunidade de lhe ouvir aqui. Já lhe ouvi muitas vezes, mas fico
muito contente em poder lhe ouvir na nossa casa, aqui no nosso evento da AGU. É realmente um momento muito especial para a nossa escola lhe receber. Seja bem-vindo. Nossa segunda etapa, então, nós teremos a participação da doutora Patrícia Trunfo, também uma colega muito ativa na área acadêmica, conhecida por todos os nossos colegas da AGU, né? Tanto pela sua atividade na carreira, quanto na sua atividade acadêmica. Né? Ela é mestre em Direito pela URGS, professora da Escola Superior de Magistratura Federal, a ESMAF, aqui do nosso estado, professora de curso de pós-graduação da Uniriter e da Universidade de Caxias do Sul, presidente da Associação Vitorino Fabiano Vieira e autora do livro Recursos do Processo Civil, dentre outras publicações, e, é claro, advogada da União. E depois, no terceiro momento, nós temos, então, a manifestação do Dr. Guilherme Nassif Azim, nosso colega aqui da AGU, procurador federal, e dentre outras credenciais, é mestre em Direito pela PUC, especialista em Direito e Economia pela URGS, professor de Direito Pessoal Civil em cursos de extensão e especialização e autor de um livro muito utilizado por nós aqui na AGU, que é Repercussão Geral na Questão Constitucional no Recurso Extraordinário, entre outras publicações. Então, é feita essa exposição do currículo sintético dos nossos participantes de hoje. Passo depois a palavra ao desembargador Luiz Alberto Orvalho para a sua manifestação. Boa tarde a todos. Eu inicialmente gostaria de agradecer o convite que me foi formulado pela Escola da Advocacia da União da 4ª Região, diretor da 4ª Região, doutor Eugênio Batesini, coordenadores acadêmicos, doutora Patrícia Trunfo, doutor Guilherme Assif Nazem. Eu me sinto muito à vontade de falar no âmbito da AGU, embora nem todos saibam, eu tenho um verdadeiro preito de gratidão e aceitei esse convite como uma retribuição a isso, uma gratidão com a advocacia pública. E no século passado, 1985 a 1989, eu exerci a função de procurador do Estado do Rio Grande do Sul. E até então, a minha atividade jurídica tinha sempre se desenvolvido na área do direito privado. Eu atuei na área do direito privado, eu estudei no exterior na área do direito privado e lecionei direito civil durante 15 anos. Então, efetivamente, ao entrar na Procuradoria do Estado, eu me deparei com um mundo novo, por assim dizer. Foi uma experiência riquíssima que tive na Procuradoria do Estado por uma questão de muita sorte. Pela classificação boa que tive no concurso, fiquei apenas o primeiro ano da carreira no interior, que pode chamar de interior. Fiquei 6 meses em Novo Hamburgo, 6 meses em Caminho. E já no segundo ano estava em Porto Alegre, então tive a oportunidade de trabalhar junto com uma pleiade de grandes juristas que se reuniam na Procuradoria do Estado do Rio Grande do Sul naquela época, uma verdadeira conjugação astral, assim dizer. Era a professora Maria Amália Dias de Moraes, professora Mercedes Rodrigues, a Verena Nigar, Eliana Donatelli Delmese, Telmo Candiota da Rosa Filho, e tantos outros, Manuel André da Rocha, vários juristas. Então, isso para mim realmente foi um grande aprendizado, quase como um segundo curso de Direito que eu fiz. E aprendi, no exercício dessa função de procurador do Estado, a satisfação que é de advogar pelo interesse público, advogar pelo bem comum. É claro que também conheci algumas vicissitudes. Eu reconheço que a carreira da advocacia pública, nos seus 3 níveis, municipal, estadual, federal, ela é uma carreira de grande satisfação pessoal, mas também há suas vicissitudes, que nem sempre a visão jurídica do advogado público coincide com a visão política do chefe do Poder Executivo. Apenas a título de ilustração, eu vou referir um fato que ocorreu no início da minha carreira como procurador do Estado. Havia uma disputa entre a União e o Estado do Rio Grande do Sul a respeito do PRDE, e havia uma intenção de se extinguir o PRDE. Então, o governador do Estado, à época, pediu ao procurador-geral do Estado que fizesse urgentemente dar uma medida jurídica, um remédio para e desfizesse essa possibilidade de extinção do PRDE. E esta função, que precisava ser feita de um dia para o outro, foi passada para mim. Confesso que até hoje desconheço por que chamaram um novato para fazer isso. Tá? Mas acredito que seja o princípio aquele da vassoura nova. Ninguém queria passar a madrugada inteira trabalhando em cima dos
de afogadilho numa questão, 10 passaram para mim a questão, e eu fiquei realmente a madrugada inteira trabalhando, fiz esse trabalho, e no outro dia, pela manhã, fomos então à residência do governador, ele não morava no Palácio Piratini, o procurador-geral do Estado, a procuradora-chefe do domínio público, a doutora Eliana Delmezes, que era a minha chefe, e eu. Chegamos na sala, os três perfilados, o governador entra, olha para nós três, se vira para o procurador-geral e pergunta assim, talvez cioso, que era um assunto sigiloso, não sei, quem é esse aí? Esse aí era eu. Aí o procurador-geral do Estado explicou que eu era procurador do Estado, apesar da idade, certo? E eu é que havia feito o trabalho jurídico. Sentamos, nos serviu um cafezinho, tomamos um cafezinho, e aí o governador disse que tinha passado amanhã em tratativas políticas por telefone com Brasília, e que o assunto estava resolvido, não precisava mais de ação nenhuma. Mas já estava tudo resolvido, podíamos ir embora. Então, vejo que isso me agastou duplamente, não é? pelo trabalho desperdiçado e pelo tratamento não tão cordial assim que me foi dispensado. Eu apenas trago essa ilustração para mostrar que conheço bem como é a carreira da advocacia pública e sou testemunha da excelente qualidade que vem sendo desenvolvida pela Advocacia Geral da União perante o Tribunal Regional Federal da 4ª Região. Bom, feito esse agradecimento, então, um pouco longo, desculpe, e eu vou fazer, antes de entrar especificamente na matéria que me ocupa, fazer três observações, que são, como assim dizer, alicerces de tudo que será dito, que são importantes para o desenvolvimento da matéria. A primeira observação que faço é que este assunto da admissibilidade recursal lato sensu perante os tribunais superiores, como sabem, recebeu uma nova regulamentação no Código de 2015, que entrou em vigor em 2016. Então, essa matéria tem 4 anos apenas de vigência de lei, tem pouquíssima doutrina a respeito. A doutrina que existe, com honrosas exceções, repete apenas o texto de lei. A jurisprudência também a respeito do assunto é escassa e a matéria é bastante complexa. Eu estou me dedicando a ela há apenas 1 ano, quando ingressei na vice-presidência do tribunal. Então, vejo que eu tenho me valido de subsídios que me foram deixados pelos vice-presidentes da corte que me antecederam, em especial a desembargadora Maria de Fátima Freitas Labarrère, que foi a que me antecedeu na função. Tenho me valido de constantes estudos feitos com os servidores do gabinete da vice-presidência. Tenho me valido dos subsídios também dos servidores da Secretaria de Recursos do Tribunal, que estão lá já lidando com essa matéria há mais tempo. Nós tivemos a visita em setembro do ano passado de assessores do STJ e do STF, em especial eu me lembro da pessoa do Dr. Tiago Irber, do Dr. Diogo Werneck, que também nos trouxeram alguns subsídios de como que a matéria era encarada pelos tribunais superiores. Então vejam que ainda há muita dúvida a respeito do assunto. Eu sei que a principal regra para se falar em público é que não se deve falar em público sem dominar o assunto. Eu estou quebrando essa regra. Eu, evidentemente, não domino o assunto. Eu vou aqui trazer algumas das minhas opiniões a respeito do assunto e dividir com vossas excelências as angústias que esse assunto me traz. Poderíamos passar os slides, por favor? Pois não. Então, continuamos. Além, paralelamente à complexidade da matéria e à novidade da matéria, nós temos aí um terceiro complicador. Esse complicador é o avassalador volume de processos que aportam diariamente na vice-presidência do tribunal. Vejam os senhores que esse apanhado foi feito apenas de maio do ano passado até maio deste ano. Foram conclusos da vice-presidência 55 mil processos. Deram saída 58.500 processos, quer dizer, conseguimos bater a entrada, ainda tivemos um proveito, um ganho de produtividade. Foram proferidas nesse período de um ano 110 mil decisões. Em maio de 2019, os remanescentes na vice-presidência eram de 7.600 processos. Em maio desse ano, o remanescente é de 3.700 processos. Então, conseguimos ter uma relativa, me parece que boa, produtividade também nesse período. Temos ainda sobrestados
no tribunal 57.517 processos. A segunda observação que faço é com relação à matéria em si, de que o recurso extraordinário e o recurso especial, esses recursos não visam a proteção do recorrente, ou seja, eles não miram no interesse privado, mas miram na proteção da lei federal e da Constituição, ou seja, o interesse público. E isso é muito fácil de demonstrar, examinando-se as hipóteses previstas na lei, no Código de Processo Civil, para os casos de repercussão geral do Supremo Tribunal Federal. O artigo 1035, parágrafo 1º, diz que serão objeto de repercussão geral questões relevantes do ponto de vista econômico, político, social ou jurídico que ultrapassem os interesses subjetivos do processo. Calamandrei, a respeito disso, fala em função nomofilástica. E o Rodolfo Mancuso diz que não são esses processos vocacionados à correção da injustiça do julgado recorrido. Uma terceira e última observação que faço é de que a admissibilidade perante os tribunais regionais federais e também perante os tribunais de justiça na justiça estadual é função delegada pelos tribunais superiores. Então, há um duplo exame de admissibilidade. O exame feito pelos TRFs não vincula os tribunais superiores. Se o recurso é inadmitido no TRF, cabe agravo ao tribunal superior. Se é negado o seguimento, cabe agravo interno ao próprio TRF. Seria talvez de se perguntar por que dessa duplicidade. Nós já sabemos, todos reclamam sempre que o nosso sistema processual ele é por demais expandido, nós temos já recursos demais. Por que que se mudou essa sistemática? Antigamente, a vice-presidência era um mero despachante, recebia o recurso extraordinário especial, mandava juntar as contrarrazões e mandava para Brasília. Agora não, nós fazemos um juízo de admissibilidade que é provisório e que será completado ou corrigido no Tribunal Superior. O porquê desta questão está nos números. Eu gostaria que passassem o terceiro slide já está na tela. Não, podemos voltar ao slide anterior. Então, vejam que no Supremo Tribunal Federal, nós tivemos 346 mil processos recebidos em 2018. No STJ, nós tivemos 370 mil processos recebidos em 2018. Essa estatística é feita naquela justiça em números que é de 2018. Ou seja, mais de 1.000 processos por dia. Lá no STJ, o tribunal conta com 120 servidores que fazem a triagem desses processos. 120 servidores para 1.000 processos por dia realmente é uma coisa que logo se vê que é insuficiente. No Supremo Tribunal Federal, foi negado o provimento a mais de 99% dos agravos de recurso extraordinário em 2018. Recursos extraordinários foram providos menos de 1% e devolvidos por falta de repercussão geral 30%. No STJ nós tivemos 33% de provimento dos recursos especiais e numa maneira geral, dentro de todos os ramos do Poder Judiciário, juntando Justiça Estadual, Justiça do Trabalho, Justiça Federal, etc., tramitam em 2018, agora esse número deve ser muito maior que este, no Brasil, 78,7 milhões de processos. Essa é uma questão única no mundo, não se conhece um outro país que tenha essa miríade de processos. Então, por esta razão, o Supremo Tribunal Federal criou o Instituto da Repercussão Geral. E esta repercussão geral reduziu os recursos extraordinários em 76%. No STJ está se tentando criar algo parecido. Há uma tentativa que vem de 2012, começou com o projeto de emenda constitucional 209, que depois mudou de nome, então não sei por que mudou de nome, que é o mesmo projeto. Agora, atualmente, se chama Projeto de Emenda Constitucional número 10/2017 e se tenta criar, através desse projeto de emenda constitucional, um parágrafo 1º no artigo 105, que trata do recurso especial,
a demonstração da relevância da questão federal. Não é bem matéria exatamente nova, porque nós já tivemos no regimento interno do Supremo Tribunal Federal, anos atrás, a tal questão de relevância. E o que, que seria, então, essa relevância da questão federal? O seguinte, parágrafo 1º do artigo 105, no recurso especial, a questão, o recorrente deverá demonstrar a relevância das questões discutidas no caso, nos termos da lei, a fim de que o tribunal examine a admissão do recurso, somente podendo recusá-lo pela manifestação de 2/3 dos membros do órgão competente para julgamento. Podemos passar o slide seguinte, por favor? Feitas essas observações iniciais, então, vamos passar exatamente à exposição da matéria. Eu a dividi em 4 itens que estão aí e acrescentei ainda mais 2 que depois de feito o PowerPoint, que seriam o recurso adesivo e a preclusão por erro grosseiro. Próximo slide, por favor. A matéria da admissibilidade recursal, ela é unanimemente tratada na doutrina entre pressupostos extrínsecos e pressupostos intrínsecos. Próximo slide. Exemplificativamente, eu não estou aqui examinando todos os pressupostos extrínsecos, mas os principais e que merecem algum comentário, saindo do óbvio, seria a questão da tempestividade, do preparo e do exaurimento de instância. No que diz respeito à tempestividade, evidentemente que eu não vou ofender aos senhores dizer que tempestivo é o recurso interposto no prazo da lei. Não é isto, mas há um pequeno detalhe aqui que deve ser levado em consideração. É saber se há ou não necessidade de ratificação do recurso interposto quando, após a interposição do recurso pela parte, a parte contrária interpõe embargos de declaração. Esta matéria estava regulada pelo STJ na súmula 418/2016, que dizia que é inadmissível o recurso especial interposto antes da publicação do acórdão dos EDs sem posterior ratificação. Isto foi alterado. Atualmente não há, a regra é que não há necessidade de ratificação do recurso que tenha sido interposto. Mas um pequeno detalhe aí. Essa ratificação não se faz necessária se os embargos foram rejeitados e não alteraram a decisão. Porque se houver algum efeito infringente nos embargos, e os embargos tiverem alterado a decisão regional, aí se faz, sim, necessária a complementação do recurso que já havia sido interposto com relação à matéria que foi alterada. E esse recurso, então, esse novo recurso é feito no novo prazo aberto para o recurso, mas uma segunda observação mais importante ainda, complementar é possível, não se pode é trocar de recurso, não se dá uma carta branca, não se dá um cheque em branco para que a parte, vendo que o seu recurso anteriormente feito, digamos, esteja redigido de forma não muito convincente, venha a fazer um recurso totalmente novo, nós não podemos aditar o recurso que já foi feito. Nós podemos aproveitar o que já foi feito anteriormente e modificá-lo e complementá-lo de acordo com a nova decisão. Mas não se pode fazer um novo recurso simplesmente ignorando aquele que já foi apresentado. A segunda questão é a questão do preparo. O preparo era um vício insanável no regime anterior, agora passa a ser um vício sanável. Se nós estamos tratando de AJG, a AJG que tenha sido deferida na origem, no primeiro grau, ela não precisa ser reiterada em segundo grau. Mas não basta a simples alegação, tem que se provar efetivamente o deferimento da AJG em primeiro grau. Ela pode ser requerida junto ao recurso, na petição de recurso. Não se admite que haja pedido de AJG depois de interposto o recurso. Posteriormente, tem que ser feito junto com o recurso. Se for pessoa jurídica, a parte deverá trazer elementos contábeis hábeis para comprovar a dificuldade ou a impossibilidade, melhor do que a dificuldade, para o pagamento das despesas processuais. Se a parte pediu a AJG e não houve manifestação do tribunal a respeito do assunto,
entende-se que ela foi deferida tacitamente. Se se está discutindo a JG no próprio recurso, é evidente que se faz desnecessário o preparo desse recurso. Se o recurso é interposto após o expediente bancário, está dentro do prazo, mas já passou o expediente bancário, é possível que o pagamento seja feito no primeiro dia útil subsequente. Isso está regulado por súmula 484 do STJ. Uma outra observação é que a isenção de custas na ação civil pública não se estende às execuções individuais. E uma última observação no que diz respeito à questão do preparo, e isso é uma matéria que com frequência bate a vice-presidência, é os efeitos do deferimento da JG são sempre ex nunc. Não há deferimento retroativo de AJG, dali para a frente. Terceiro pressuposto extrínseco de admissibilidade dos recursos ditos excepcionais é o exaurimento da instância, ou seja, não cabe recurso extraordinário, não cabe recurso especial de decisão monocrática, só de acordo. Não é possível que haja decisão monocrática atacada por recurso excepcional. Próximo slide, por favor. Pressupostos intrínsecos de admissibilidade. Esses pressupostos intrínsecos, eu estou aqui trazendo apenas os principais, não estou esgotando o assunto, eles estão elencados, por assim dizer, de uma forma sistemática através de súmulas dos tribunais superiores. Os advogados costumam dizer que é a jurisprudência defensiva dos tribunais superiores. E essas súmulas, então, tratam dos seguintes assuntos. O mais comum, não o mais importante é o segundo, é o perfeccionamento, mas o mais comum é a questão do reexame da prova. Vejam que, no próximo slide, por favor, essa matéria está regulada tanto no âmbito do STF como do STJ. Podemos passar o slide. No Supremo Tribunal Federal, nós temos a súmula 279, para simples reexame de prova não cabe recurso extraordinário. E no Superior Tribunal de Justiça nós temos a famosa súmula 7, que é aquela que diz que a pretensão de simples reexame de prova não enseja recurso especial. A dificuldade está aqui em saber o que é reexame de prova e o que não é reexame de prova. Quando nós estamos falando em reexame de prova, estamos falando de error fact. E isso é diferente do error juris que ocorre na revaloração da prova. E as partes recorrentes tentam sempre fazer essa distinção, dizer que não estão aqui tentando revalorar, não estão fazendo reexame dos fatos, mas estão tentando revalorar a prova. O próximo slide, por favor. O que nós temos que verificar com relação a isto é o seguinte: que o Supremo Tribunal Federal e o Superior Tribunal de Justiça, eles não podem mudar o fato, mas eles podem sim avaliar as consequências. E isso não é um jogo de palavras, isso é bastante significativo. Eu trago aqui a título de ilustração. Então, um processo bastante moro que passou pela quarta turma do tribunal no ano passado, uma ação ambiental que dizia respeito ao Parque Germânia. Ali nós tínhamos claramente questão de fato e questão de direito. A questão de fato que se apresentou era saber se a vegetação que foi retirada para a construção dos edifícios, dos parques, das praças, etc., se ela era vegetação nativa remanescente de Mata Atlântica ou não. Isto é fato. Isso é provado através de perícia, com biólogos, com botânicos, etc., etc. A segunda questão que se impunha não é matéria de fato, é saber se fosse remanescente ou não, se seria possível haver a retirada dessa vegetação ou não, se a retirada foi legal ou se a retirada é ilegal. Isso é consequência do fato. Essa distinção entre questão de fato e questão de direito é a verdadeira vexata question. José Afonso da Silva, que não se pode separar fato e direito, porque este é objeto tridimensional, integrado de fato, valor e norma,
a mesma teoria do professor Miguel Reale, né, a teoria tridimensional, que, por sinal, também é análoga à teoria de Carlos Cortes, na Argentina. Para que os senhores tenham uma ideia da dificuldade que está de verificar na prática, se estamos tratando de questão de fato ou questão de direito, é apenas relembro um episódio interessante que ocorreu no Supremo Tribunal Federal, na época em que ainda era ministro da Corte, o Nelson Jobim. O ministro Nelson Jobim estava lendo o seu voto e o advogado, na época, advogado era o atual ministro Luiz Roberto Barroso. E o ministro, o advogado Luiz Roberto Barroso, então, interrompe o ministro Jobim e pede uma questão de ordem. O ministro Jobim pergunta, mas é questão de fato? Sim, sim, é questão de fato. Começou a expor a questão de fato, foi interrompido pelo ministro Jobim, disse, não, isso não é questão de fato, isso é questão de direito. E se houve, então, uma discussão no momento para saber se era questão de fato ou questão de direito. Resultado, tiveram que suspender momentaneamente o julgamento e se fez uma votação na corte, com todos os integrantes, para saber se a questão era de fato ou a questão era de direito. Não me lembro quem é que saiu vencedor aí nesse impasse. Mas vejam como realmente a questão é bastante complexa. Nós temos no direito brasileiro uma obra primorosa a respeito do assunto, que é o recurso especial e a revisão da questão de fato pelo STJ, da lavra do professor Danilo Krijnik. Essa obra, ela esgota, por assim dizer, a questão sob o ponto de vista da doutrina estrangeira, principalmente a italiana, e também da doutrina americana. E se apreende dali algumas lições de grande utilidade. Por exemplo, o professor Krijnik diz que questão de fato responde às seguintes indagações. Quem, quando, o que, onde? Mas também existem as chamadas questões mistas, mixed questions, como diz a doutrina americana. Onde não há certeza razoável se está tratando de fato ou se está tratando de fato. E esses exames casuísticos, eles devem ser dirimidos pelos tribunais superiores. Por esta razão, na vice-presidência tem-se por norma isso. Quando há dúvida a respeito de se a questão é de fato ou a questão de direito, nós não deixamos de admitir o recurso. Quer dizer, será resolvido no Tribunal Superior. Nós inadmitimos o recurso pela súmula 7 quando não há, a nós não parece que não haja dúvida por se tratar de error fact e não error juris. Apenas a título de ilustração, eu traria aqui ao conhecimento dos senhores algumas questões que são dadas como questão de fato pela vice-presidência. Quantificação de danos morais, modificação de percentual de honorários advocatícios, o dimensionamento da sucumbência recíproca, interpretação do título executivo, quantificação de multa ambiental, indenização além da reparação do dano ambiental, aquela questão muito comum que se pede a reparação do dano, restauração in loco, in situ, e o IBAMA, o Instituto Chico Mendes, ou o Ministério Público diz, não, isso não é suficiente, além de reparar, ainda tem que indenizar pelo período em que a sociedade ficou privada da fruição desse bem que foi ecologicamente vilipendiado. Isso é questão de fato, não é questão de direito, isso não permite a subida da questão aos tribunais superiores. Novo para... Não, continuando ainda com esse parágrafo, com esse slide, nós temos duas súmulas no Supremo Tribunal Federal a respeito dessa questão, que é a 282, conhecidíssima, é inadmissível recurso extraordinário, quando não ventilada na decisão recorrida a questão federal suscitada. Então, tem dois elementos aqui importantíssimos nessa súmula, suscitada e ventilada, ou seja, tem que haver suscitação e tem que haver decisão a respeito disso. E a súmula 356, o ponto de omisso da decisão sobre o qual não foram opostos embargos declaratórios não pode ser objeto de recurso extraordinário por falta do requisito do pré-questionamento. Essas duas súmulas, a 282 e a 356, elas nasceram ainda sobre a égide da Constituição Federal de 1946. Então, isso é matéria velha já. Não há nenhuma novidade a respeito do assunto. No Superior Tribunal de Justiça, próximo slide, por favor, nós temos também duas súmulas de grande importância que tratam do assunto.
que é a súmula 211, que diz que é inadmissível recurso especial quanto à questão que, a despeito da oposição de embargos declaratórios, não foi apreciada pelo tribunal ACO, e a súmula 320, que é a questão federal, somente será ventilada, somente ventilada no acórdão vencido, não atende ao requisito do pré-questionamento. Próximo slide, por favor. Junte-se a isso, a essas súmulas, o novo artigo 1025 do Código de Processo Civil, que veio para solucionar o problema e parece que não solucionou, pelo contrário, criou ainda mais confusão a respeito do assunto. Esse artigo 1025 traz o que se chama de pré-questionamento ficto. Diz ele que consideram-se incluídos no acórdão os elementos que o embargante suscitou para fins de pré-questionamento, ainda que os embargos de declaração sejam inadmitidos ou rejeitados, caso o Tribunal Superior considere existentes erro, omissão, contradição ou obscuridade. Em resumo, o que se tem que ter presente é que não há pré-questionamento quando a questão federal não foi debatida no acórdão recorrido. Ou seja, o Tribunal Superior, ele não julga originariamente, ele apenas rejulga. O professor Cássio Scarpinella Bueno refere que recorre-se do que efetivamente foi decidido e não do que, a despeito de ter sido pedido, não o foi. Então, veja, nós temos que ter uma causa decidida e ou que deveria ser decidida, não foi decidida. Causa decidida, error in judicando. A causa foi decidida, a parte acha que ela foi mal decidida, houve uma decisão errônea, então é um error in judicando, cabe sim recurso ao Tribunal Superior, a matéria está pré-questionada. Causa que deveria ter sido decidida, error in procedendo, não é um error in judicando, mas continua sendo um erro, e isso também permite que haja, então, a subida do recurso ao Tribunal Superior. Embora esse artigo 1025 ele tenha mitigado a súmula 211, e há quem entenda que a súmula está totalmente superada pelo artigo 1025, que eu modestamente me parece que não, ainda me parece que não há pré-questionamento quando a questão recorrida tenha sido apresentada pela primeira vez nos embargos de declaração. Ela deve ter sido suscitada durante a instrução do processo ou durante o julgamento da apelação ou do agravo do instrumento, mas não nos embargos de declaração. Os embargos de declaração não podem inovar. Isso não é pré-questionamento. Inovação em embargo de declaração é pós-questionamento. Uma outra observação é que para que haja essa possibilidade revisão com pré-questionamento, o recurso extraordinário e recurso especial devem alegar a violação do artigo 1022, que é aquele que trata das hipóteses em que cabe os embargos de declaração. Quer dizer, os embargos de declaração, eles não podem fugir da sua natural competência, que é aquela da obscuridade, da contradição, da omissão, que é o principal, ou mesmo do erro material. Omissão, que no caso diz respeito ao pedido, e não quanto aos argumentos que não constaram do julgado, porque não há necessidade de se rebater um a um esses argumentos. Então, tentando resumir o que foi dito até aqui, nós podemos vislumbrar três situações, ainda nessa questão do pré-questionamento. A primeira situação é a seguinte: a decisão enfrentou a questão federal, o acórdão da apelação, o agravo do instrumento, ele enfrentou a questão federal. Então, faça o recurso extraordinário ou recurso especial sem nenhuma necessidade da interposição de embargos de declaração. A segunda hipótese é que não houve decisão sobre a questão federal. Então, não é caso de recurso. Não houve contrariedade, obscuridade, omissão ou erro material. Não existiu causa decidida. Não cabe, simplesmente, o recurso extraordinário, e por esta questão, então, o recurso não terá subido. A terceira hipótese é que o tribunal deveria ter decidido questão federal suscitada, quer dizer, houve a suscitação dessa questão federal, digamos, na apelação ou durante a embargo de declaração da sentença ou durante a incontestação, não interessa, ela deveria ter suscitado,
mas não fez, não houve efetivamente manifestação do tribunal. Então, isso forçaria, parece, até a oposição dos segundos embargos de declaração. E aí, nesse caso, sim, se tornam indispensáveis os embargos de declaração para que haja o conhecimento dos recursos no Tribunal Superior. E se rejeitados os embargos de declaração no tribunal a quo, o Tribunal Superior, o que irá fazer? Ele irá anular o acórdão e devolver para que haja novo julgamento com a apreciação daquela questão que fora suscitada, mas que não fora decidida. Eu, a respeito desse assunto, eu trago aqui alguma jurisprudência recentíssima, classificada, apenas a título de ilustração. Decisão de maio deste ano, da quarta turma, inadmissível recurso especial quanto à questão do quarta turma do STJ. Inadmissível recurso especial quanto à questão que, a despeito da oposição de embargos declaratórios, não foi apreciada pelo Tribunal a quo, súmula 211. Então, veja, ela não está superada, ela existe ainda. A admissão de pré-questionamento ficto, artigo 1025, e recurso especial, exige que, no mesmo recurso, seja indicada a violação do artigo 1022 do CPC para que se possibilite ao órgão julgador verificar a existência do vício inquinado ao acordo. Uma vez acordo constatado, poderá dar ensejo à supressão de grau facultada pelo dispositivo da lei. Uma outra decisão agora da segunda turma, de março deste ano, percebe-se que a tese recursal não foi apreciada no acordo recorrido, não tendo servido de fundamento à conclusão adotada pelo tribunal de origem, incidindo a súmula 211. A admissão de pré-questionamento ficto do artigo 25, em recurso especial, exige que no mesmo recurso seja indicada a violação do artigo 1022 do CPC para que se possibilite ao órgão julgador verificar a existência de vício inquinado ao acórdão, que uma vez constatado poderá ser seja supressão de grau facultada pelo dispositivo. Pelo parte recorrente não indicou nas razões do apelo nobre contrariedade ao artigo 2015. Outra decisão de março também deste ano, da quarta turma, ausência de enfrentamento da matéria objeto da controvérsia pelo tribunal de origem, não obstante a oposição de embargos de declaração, impede o acesso à instância especial, porquanto não preenchido o requisito constitucional do pré-questionamento, incidência da súmula 211. E trago aqui outras decisões, não vou ler, para não perdermos, não nos adiantarmos muito na hora, e vou apenas referir duas que não são mais do STJ, mas do STF, mas no mesmo sentido. Uma decisão de 2018, do ministro Alexandre de Moraes, que diz que o juízo de origem não analisou a questão constitucional veiculada, não tendo sido esgotados todos os mecanismos ordinários de discussão, inexistindo, portanto, o necessário pré-questionamento explícito que pressupõe debate e decisão prévios sobre o tema jurídico constitucional versando no recurso, incidência da súmula 282. A pura e simples oposição de embargos de declaração não basta para a configuração de pré-questionamento. Tal somente se verificará caso o tribunal recorrido tenha se omitido sobre ponto a respeito do qual estava obrigado a se manifestar. Inteligência do artigo 1025. E uma outra decisão do ministro Lewandowski, de maio deste ano, que diz que é inviável o recurso extraordinário cuja questão constitucional nele arguída não tiver sido pré-questionada. Incidência da súmula 202, além disso, a tardia ligação de ofensa ao texto magno, apenas deduzida em base de declaração, não supre o pré-questionamento, conforme estabelecido no artigo 1025, os embargos de declaração só atendem ao requisito do pré-questionamento se efetivamente houver erro, omissão, contradição, obscuridade no acórdão embargado. Vamos passar ao próximo slide, por favor. Um terceiro requisito pressuposto intrínseco de admissibilidade dos recursos é a deficiência da fundamentação. E isso está previsto na súmula 284 do Supremo Tribunal Federal, que diz que é inadmissível o recurso extraordinário quando a deficiência de sua fundamentação não permitir a exata compreensão da controvérsia. Isto, embora esta súmula tenha sido gerada no seio do Supremo Tribunal Federal e ela faça expressa referência a recurso extraordinário, ela também se aplica, por analogia, ao recurso especial no seio
do STJ. Aqui, os casos de deficiência de fundamentação são os mais variados. Nos deparamos com vários deles. Vou apenas trazer aqui os mais comuns e que tem aportado a vice-presidência do tribunal. A ausência de indicação expressa do dispositivo legal ou constitucional violado, a indicação genérica de violação da lei federal sem indicar o dispositivo, qual o artigo, qual o inciso, qual o parágrafo, qual é a linha, quer dizer, a parte entra com recurso especial dizendo que foi desrespeitado o Código Florestal. A parte entra com recurso especial dizendo que a Lei 7.347 foi também desrespeitada, porque ela prevê indenização juntamente com a reparação do dano. Ou se diz que o regimento jurídico dos servidores públicos da União, o regimento único, também foi desrespeitado. Isso não é possível. Tem que se apontar qual o dispositivo, qual o artigo, qual o inciso que teria sido desrespeitado. Eu também encontrei jurisprudência a respeito desse assunto, aprofundando um pouco mais, dizendo que também se entende por deficiência de fundamentação quando há indicação expressa da alínea do dispositivo constitucional. E isso me parece exagerado. Nós não temos barrado a subida de recursos extraordinário especial com esse fundamento. Quer dizer, a parte faz o recurso extraordinário com base no artigo 102.3, mas não diz se é a contrariedade diz respeito à linha A, que é o contrariar o dispositivo da Constituição, ou B, que é declarar a inconstitucionalidade de lei federal, ou C, que é julgar válida a lei estadual em conflito com a Constituição Federal. Ou então faz o recurso especial com base no artigo 105.3 e não diz se é pela linha A, que é a contrariedade à lei federal ou negativa de vigência, ou se é por divergência jurisprudencial. Me parece que isso é excessivo. E basta se ler o que está de um recurso para saber se está alegando divergência jurisprudencial ou violação da lei. Mas tem jurisprudência defensiva do Tribunal Superior, no sentido de que isso também seria suficiente para barrar o conhecimento desses recursos. Seguindo nas deficiências de fundamentação, nós temos a hipótese de deficiência do cotejo analítico, quando o recurso está baseado na linha C. E, então, esse cotejo analítico deverá ser feito de forma bastante detalhada e pormenorizada. Não basta apenas trazer o acordo ao paradigma e não explicar onde está a distinção ou onde está a semelhança entre os casos. Também, caso de deficiência de fundamentação, a alegação de violação do artigo 1022, sem que haja indicação do vício. Se diz que houve infração do artigo 1022, mas não se diz se foi erro, se foi por omissão, por contradição, por obscuridade, por erro material. A ausência de indicação de correlação entre a lei violada e a fundamentação da tese recursal, a ausência de comprovação da divergência jurisprudencial, já havia referido, uma mera transcrição de ementa, quando há paradigma oriundo de habeas corpus, de mandado de segurança, de recurso ordinário, também não serve, tem que haver paradigma de recursos especiais ou extraordinários. Quando o recurso especial está em divergência com o julgado do Supremo Tribunal Federal e, por último, as chamadas razões dissociadas. As razões dissociadas, quer dizer, as razões do recurso não condizem com aquilo que foi decidido no acórdão atacado. Eu trago aqui uma decisão do STJ a respeito dessa súmula 284. Diz fundamentação genérica e deficiente. Súmula 284, ausência de pré-questionamento. Não nos interessa agora. Alegação genérica de violação dos dispositivos do artigo 458.1 e 535.1 e 2 do CPC de 73, sem explicar os pontos em que teria sido omisso o acórdão recorrido, atrai a aplicação do disposto na súmula 284. E uma decisão do Supremo Tribunal Federal, também a respeito do mesmo assunto, do ministro Gilmar Mendes, que diz que a indicação no recurso extraordinário de norma completamente estranha ao que se decidiu no acórdão atrai o óbice da súmula 284, ademais, a ausência de impugnação específica dos fundamentos da decisão recorrida atrai o óbice consubstanciado pela súmula 284. Próximo slide, por favor.
podemos passar, isso aí já foi falado, vamos passar para o próximo. Outros pressupostos intrínsecos, então, de admissibilidade ou inadmissibilidade. Outras súmulas que tratam do assunto. A súmula 283, Supremo Tribunal Federal, é inadmissível recurso extraordinário. Quando a decisão recorrida assenta em mais de um fundamento suficiente e o recurso não abrange todos eles. E no STJ, a súmula 126, é inadmissível o recurso especial quando o acórdão recorrido assenta em fundamento constitucional e infraconstitucional, qualquer deles suficiente por si só para mantê-lo e a parte vencida não manifesta o recurso extraordinário. Próximo slide, por favor. Súmula 83 do Superior Tribunal de Justiça é de grande importância. Essa súmula diz que não se conhece do recurso especial pela divergência quando a orientação do tribunal se firmou no mesmo sentido da decisão recorrida. Uma primeira observação que temos que fazer aqui é que vejam que essa súmula, quando foi gestada, ela se referia apenas à possibilidade de recurso especial por divergência jurisprudencial e não pela linha A, que era a contrariedade da lei federal. Mas a jurisprudência evoluiu e atualmente pacificou-se a interpretação de que, embora no início só valesse para a linha A, agora também pela linha C se admite a aplicação da súmula 83. Eu trago aqui decisão recentíssima, em maio deste ano, diz que agravo interno no recurso especial, a súmula 83 do STJ, a despeito de referir somente a divergência pretoriana, é aplicável à linha A do artigo 105.3 da Constituição Federal. Súmula 286, não se conhece o recurso extraordinário fundado em divergência jurisprudencial quando a orientação do plenário do Supremo Tribunal Federal já se firmou no mesmo sentido da súmula da decisão recorrida. Apenas esqueci de mencionar uma questão também que é importante no que diz respeito à súmula 83, e vou pedir licença para voltar a esse tópico. É que no código anterior, o código de 73, nós tínhamos uma previsão que dava um poder muito grande ao relator da apelação, no sentido de que o relator monocraticamente ele poderia negar seguimento a recurso manifestamente inadmissível, improcedente, prejudicado ou em confronto com a jurisprudência do respectivo tribunal, do STJ ou do STF, no artigo 557. Isto foi abolido, não existe mais. Me parece que talvez erradamente, mas realmente se diminuiu o poder do relator. Então, a compensação que nós temos para esse poder que tinha o relator de negar seguimento ao recurso monocraticamente seria essa aplicação da súmula 83, no sentido de que a decisão está contrariando a orientação já firmada no Tribunal Superior. Próximo slide, por favor. Outras hipóteses de pressupostos intrínsecos. Súmula 735, não cabe recurso extraordinário contra acordo que defere liminar, e STJ 518, não é cabível recurso especial fundado em alegada violação de enunciado de súmula. Próximo slide. Questão da ofensa reflexa da Constituição. Essa sim é uma matéria também que seguidamente aporta na vice-presidência. São recursos extraordinários que se alega a ofensa à Constituição, mas, a rigor, essa ofensa ela é apenas reflexa. Ou seja, para se examinar o mérito em si do recurso, tem que se examinar a legislação infraconstitucional. Isso é muito comum nas ações ambientais, em que se interpõe um recurso extraordinário alegando violação do artigo 225 da Constituição, que
que é o artigo mãe, aquele que diz que todos têm direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado, impondo seu poder público o dever de defendê-lo e preservá-lo. Ora, isso todo mundo sabe, isso ninguém contraria isso. Não é? Mas, juntamente a esse artigo 225, que seria a porta de entrada para um recurso extraordinário, se alega, agrega-se isso, diz respeito à legislação infraconstitucional, à Lei 7347, à Lei do Código Florestal, etc., etc. Se tem vegetação, vegetadora de dunas, se traz, tem mangue ou não. Isso, por sinal, nem é matéria de recurso extraordinário especial, é matéria de fato. Os tribunais superiores têm entendido também como ofensa reflexa a alegação de violação do artigo 5º em suas várias facetas, inciso 2, inciso 54, inciso 55, entre outros. Apenas a título de ilustração, com relação ao inciso 54, eu recordo, vou contar isto para quebrar um pouco a aridez do tema, que há anos atrás, há uma década atrás, estava um juiz convocado na quarta turma e ele estava lendo o seu voto e ele esbarrou, então, no artigo 5º, 54 da Constituição. Mas estava esquecido lá das aulas do ensino fundamental sobre os algarismos romanos e se atrapalhou. Então, ele disse assim, o artigo 5º deu uma paradinha e candidamente riu e disse, livre. Artigo 5º livre, seria o inciso 54. Então, sempre que eu vejo o artigo 554, eu de brincadeira falo, artigo 5º livre. Então, essas questões do artigo 5º, inciso 2, que é a questão do princípio da legalidade, ninguém pode deixar de fazer sem se criar lei, fazer ou deixar de fazer uma lei, inciso 5º, que são o contraditório, a ampla defesa, a coisa julgada, o acesso à justiça. Isso também já foi julgado pelo Supremo Tribunal Federal no tema 660. E esse tema 660 diz que a questão da ofensa aos princípios do contraditório, da ampla defesa, do devido processo legal e dos limites da coisa julgada tem natureza infraconstitucional e a ela se atribuem os efeitos da ausência da repercussão geral nos termos do precedente fixado no recurso extraordinário número X. Este eu trago jurisprudência também recente do Supremo Tribunal Federal a respeito dessa questão da ofensa reflexa. Tenho aqui uma decisão da segunda turma de 2016 que diz assim, arguição de afronta a dispositivos constitucionais pela inscrição da parte agravante no Serasa em face de débitos tributários constitui alegação de ofensa indireta ou reflexa à Constituição por demandar a interpretação de legislação infraconstitucional. E o artigo, o ministro Lewandowski, no seu voto, diz exatamente isso. No tocante à arguição de afronta aos artigos 5º, 2, 10, 13 e 17 e 151 e 170 da Constituição, na matéria tributária, pela inscrição da parte agravante no Serasa, em face de débitos tributários, verifica que se trata de alegação de ofensa indireta ou reflexa à Constituição, e por isso, então, não se conhece do recurso. Uma outra decisão, agora em matéria penal, a respeito também da ofensa reflexa, artigo 5º, 2 e 39 da Constituição Federal. 39 é o artigo da nula pena sine lege. Não é? Então, o acordo está dizendo exatamente isso, que a ofensa, no caso, é reflexa. Essa decisão é de agosto de 2017. O voto refere que a ofensa aos princípios da legalidade, do livre acesso à justiça, do devido processo legal, da ampla defesa, do contraditório, da motivação das decisões judiciais, também isso é muito comum, alegar que não houve motivação suficiente da decisão judicial, bem como aos limites da coisa julgada, quando dependente de exame prévio das normas infraconstitucionais, revela ofensa indireta à Constituição e, por si só, não desafia a instância extraordinária. E, por último, um último acórdão do saudoso ministro Teori Zavascki, 2012, que também diz isso. Artigo 5º, livre e 55 da Constituição Federal, ofensa reflexa.
Então, evidentemente, que essa matéria está já pacificada de forma ampla pelos tribunais superiores. Então, não adianta se interpor recurso extraordinário alegando a infringência desses artigos. Outra questão, a da decisão mista. É possível que na vice-presidência se negue seguimento a um recurso em razão de um tema X e que se admita ou inadmita o recurso em relação a um tema Y. Nesse caso, haverá necessidade, então, de dois recursos. A necessidade de um agravo de interno para a negativa de seguimento e o agravo para o Tribunal Superior da inadmissão. Em resumo, essas são as principais, me parece, motivos de inadmissão dos recursos, que eu resumi num PowerPoint, num slide que eu gostaria, antes de apresentar, eu gostaria de pedir licença aos senhores que, por favor, não relevem, que isso pode trazer lembranças de alguns dos fatos políticos recentes do país, mas não tem nada a ver, é uma mera coincidência. Próximo slide, por favor. Então, aí nós temos a inadmissão, não é, dos recursos e as suas várias hipóteses que foram aqui relembradas. O artigo 5º, a jurisprudência pacificada, o recurso parcial, a deficiência de fundamentação, o reexame da prova, a falta de pré-questionamento, a intempestividade, a ausência de preparo e a ofensa reflexa. Próximo slide, por favor. Vamos passar agora à análise dos recursos repetitivos. É de todo sabido que existe no Brasil uma enorme judicialização das questões sociais. Nós temos uma cultura recursal exacerbada. Sempre se quer ir até a última instância. E nem se pode culpar o administrado, o jurisdicionado, com relação a isso, porque isso, em parte, é ocasionado por uma certa instabilidade que se verifica nas decisões proferidas pelas cortes superiores. Então, essa instabilidade é que justifica essa proliferação dos recursos. Nós devemos sempre buscar a previsibilidade e a estabilidade das decisões, que, aliás, é a base do sistema de common law, previsibilidade e estabilidade. Nós estamos cada vez mais nos aproximando dos princípios da common law, aliás, isso é uma via de mão dupla, porque também na common law, nos países de common law, eles estão cada vez mais admitindo a legislação. Não é? Isso começou, essa influência começou nos Estados Unidos na década de 70 pelo Clean Air Act, não é? E depois, em matérias técnicas, cada vez mais tem se multiplicado em países de common law as legislações, os statutes a respeito. Então, há uma aproximação de ambos os sistemas. Não somos nós apenas que estamos imitando o que há na common law. Essa sistemática de recursos repetitivos, ela visa a dar uma uniformidade e um enxugamento no sistema recursal. Em resumo, se quer é reduzir a litigiosidade, evitar julgar a mesma coisa várias vezes. E não é uma coisa racional. E também esta sistemática dos recursos repetitivos, ela tende a ultrapassar o interesse individual, assim como a repercussão geral. O interesse que está em jogo aqui é o próprio interesse público. Próximo slide, por favor. Os recursos repetitivos, eles se assemelham à repercussão geral, mas não é a mesma coisa, não é a mesma coisa. A repercussão geral é um filtro recursal, um requisito constitucional de admissibilidade, ao passo que o recurso repetitivo é uma sistemática de julgamento de recursos múltiplos. Próximo slide. Como é que se dá essa sistemática perante a vice-presidência do tribunal? Essa matéria está regulada no artigo 1030 do CPC, ao aplicar a sistemática dos recursos repetitivos, nós temos, então, várias opções. Em primeiro lugar, o que pode ocorrer é a negativa de seguimento do recurso. Então, o tribunal, a vice-presidência, o tribunal atual não julga o recurso, mas apenas impede a sua subida quando o acórdão
recorrido está em conformidade com o entendimento do STJ em repetitivo com o tema fixado. A segunda hipótese é encaminhar a retratação da turma, ou seja, se faz a conclusão do acordo, quando a conclusão do acordo está divergente de tese firmada em acórdão paradigma em repercussão geral ou recurso repetitivo, a vice-presidência, respeitosamente, devolve o processo à turma e aventa a eventualidade, a possibilidade de que haja a alteração do julgamento. É evidente que não se determina a alteração do julgamento. Se a turma se retrata e altera o julgado, ela deverá, então, decidir as questões que ainda não tivessem sido decididas e cujo enfrentamento se torna necessário em decorrência da alteração. Isso está previsto no artigo 1041, parágrafo 1º. Se a turma mantém a sua decisão em razão da distinção, dizendo que não é caso de aplicação de tema repetitivo, e essa distinção pode ser tanto jurídica como pode ser uma distinção fática, o processo retorna à vice-presidência e a vice-presidência faz o juízo normal de admissibilidade. Outra hipótese é o sobrestamento. Se sobresta o recurso que versa sobre controvérsia de caráter repetitivo ainda não decidida, ou ainda se sobresta e se faz mais, se remete como representativa de controvérsia aos tribunais. Aliás, o Superior Tribunal de Justiça tem incitado, por assim dizer, ou tem pedido uma certa insistência que os tribunais regionais remetam a eles assuntos representativos de controvérsia para que se aplique a essa sistemática dos recursos repetitivos. Por essa razão que se criou, inclusive, no tribunal, uma comissão de precedentes para se ver quais são esses casos. Vejam que, para que haja esta remessa como assunto representativo de controvérsia, não se exige um número mínimo de processos. Não está tarifado isso. Não é porque temos 200 ou 300 decisões sobre o mesmo assunto que isso deverá ser remetido ao tribunal. Também não se exige que a controvérsia seja nacional. Ela pode ser meramente regional. Eu dou como exemplo, lá, imagine em Minas Gerais, a questão de Brumadinho. Aquilo ali só tem repercussão dentro da região em si, mas isso é suficiente para que se mande para o Tribunal Superior como matéria de controvérsia para que seja solucionado uma vez só e não em vários processos. O que interessa para essa remessa é a potencialidade teórica de multiplicação de ações, inúmeras tramitações no primeiro grau, e os juízes de primeiro grau que nos auxiliam e que nos dão conhecimento quando isso está ocorrendo, porque eles são os primeiros a notar essa potencialidade de multiplicação de ações. Essa matéria, então, ela é delimitada de forma preliminar na vice-presidência e definitiva pelo STJ quando dá afetação do recurso. Apenas após este chamado juízo de confrontamento que é feito pelo artigo 1030, de conformidade, juízo de conformidade, é que se passa, num segundo momento, ao juízo de admissibilidade. Se julga a admissibilidade recursal com aqueles requisitos que nós já vimos referir. Próximo slide, por favor. Já podemos passar para o outro. Vamos tratar agora do efeito suspensivo. Vejam que no direito brasileiro vige a regra geral de que os recursos sejam admitidos apenas no efeito devolutivo, conforme está explicitado no artigo 995 do CPC. Os recursos não impedem a eficácia da decisão, salvo disposição legal ou decisão judicial em sentido diverso. A exceção a essa regra vem estampada no parágrafo único desse mesmo artigo 995, a eficácia da decisão recorrida poderá ser suspensa por decisão do relator, se da imediata produção de seus efeitos houver risco de dano grave, de difícil ou impossível reparação, e ficar demonstrada a probabilidade de provimento do recurso. Próximo slide. No
No que respeita especificamente aos recursos extraordinário e especial, o artigo 1029, parágrafo 5º do inciso 3, diz que o pedido de efeito suspensivo deverá ser requerido ao vice-presidente do tribunal recorrido no período compreendido entre a interposição do recurso e a publicação da decisão de admissão do recurso, assim como o caso do recurso ter sido sobrestado, nos termos do artigo 1037. A doutrina tem alargado esse período, entendendo que compreende-se também, dentro do âmbito de apreciação pela vice-presidência, o tempo que medeia da publicação do acórdão até a interposição do recurso. Então, diz a qual não seria interposição do recurso, mas mesmo antes, desde a publicação do acórdão. Publicada a decisão de admissão ou inadmissão do recurso pela vice-presidência, esgota-se a jurisdição do vice-presidente, competindo a parte pleitear o efeito suspensivo perante o relator no Tribunal Superior, caso tenha sido ele negado no Tribunal a quo. Cumpre indagar aqui, esta que é a questão que se põe, se da concessão ou negativa de concessão de efeito suspensivo pela vice-presidência, cabe agravo interno. Essa aqui é a questão. Em primeiro lugar, vejam que é eloquente o silêncio do artigo 1029 a tal sentido, devendo, pois, prevalecer a regra geral do artigo 995. O 1029, ele estatui que o pedido de concessão de efeito suspensivo a recurso poderá ser formulado por requerimento dirigido ao presidente ou vice-presidente do tribunal e não fala em agravo ou recurso dessa decisão. Então, em princípio, vale a regra geral do 995. Depois, em complementação disso, ao tratar do agravo interno, o artigo 1021 do Código de Processo Civil estatui que ele caberá contra a decisão proferida pelo relator. Ora, o vice-presidente não é relator do recurso especial e do recurso extraordinário. Não bastasse isso, nós temos ainda a opinião abalizada de Araquém de Assis no seu festejado manual dos recursos, que diz o seguinte, está tratando do agravo interno do artigo 1021, diz assim, não se excluem outras decisões agraváveis. O caso mais óbvio é o da concessão de efeito suspensivo aos recursos extraordinários, em especial nos casos do artigo 1029, parágrafo 5º, 1 e 2. Vejam, ele não refere o inciso 3, que é o que nos interessa, o que trata do requerimento de efeito suspensivo dirigido à vice-presidência do tribunal a quo. Esse entendimento também não discrepa do que está disposto no regimento interno do Tribunal Regional Federal da 4ª Região, que, ao disciplinar a competência das sessões de julgamento no nosso artigo 9º, inciso 5, refere agravo interno de que tratam os artigos 1030, parágrafo 2º, e 1037, parágrafo 7º do CPC. O 1030, parágrafo 2º, por sua vez, diz que da decisão proferida em fundamento nos incisos 1 e 3, caberá agravo interno nos termos do artigo 1021. O inciso 1 trata da negativa de seguimento e o inciso 3 trata da decisão de sobrestamento do recurso. Por último, o artigo 1037, parágrafo 7º, admite o agravo interno contra a decisão que indeferir o requerimento de exclusão do prestamento do processo para inadmitir o recurso extraordinário em especial sob fundamento de intempestividade. Não tem nada a ver com o que nós estamos tratando aqui, nada a ver. Intempestividade. Então, não há hipótese de recorribilidade mediante agravo interno de decisão de concessão ou não de efeito suspensivo proferido pela vice-presidência em sede de juízo de admissibilidade de recurso extraordinário ou especial, devendo essa pretensão ser dirigida ao relator perante a Corte Superior após a subida do recurso. Próximo slide, por favor. Sobrestamento e distinção. Talvez essa seja a matéria mais complexa da que será tratada nesta alocução. A matéria realmente ela exige uma compreensão bastante difícil. Nós temos, a rigor, duas hipóteses de sobrestamento de processo. A primeira é
o sobressamento pela vice-presidência, que está no artigo 1030, inciso 3, que é: se o recurso extraordinário ou recurso especial tratam de controvérsia com repercussão geral ou caráter repetitivo ainda não julgada, o processo será sobrestado. E há também a previsão do artigo 1037.2, que é o sobrestamento determinado pelo relator no Tribunal Superior. Na primeira hipótese, que o sobrestamento se dá na vice-presidência do Tribunal Regional Federal, uma vez julgada a questão que estava causando o sobrestamento, passa-se então ao juízo de conformidade. Se o acórdão, se a decisão que está no recurso está de acordo com o que foi julgado no Tribunal Superior, se nega seguimento simplesmente ao recurso. Se a decisão contrariar o que está no Tribunal Superior, remete-se o processo à turma para reexame. Desse sobrestamento pelo vice-presidente, cabe agravo interno. Este agravo interno, ele foi introduzido pela Lei 13.256/16, que é uma lei que ela nasceu durante a vacatio legis do Código. Ela alterou o Código de Processo Civil durante a sua própria vacatio legis. E, então, ela introduziu o parágrafo 2º ao artigo 130, remetendo ao artigo 1021, parágrafo 2º. Vejam que o artigo 1030, parágrafo 2º, diz que da decisão proferida com fundamento nos incisos 1 e 3, caberá agravo interno nos termos do artigo 1021. Quanto à segunda hipótese, que é o sobrestamento em razão de decisão do Tribunal Superior, nós já tínhamos previsto no Código o chamado incidente de distinção, que está previsto no artigo 1037, parágrafo 10, inciso 3, que é dirigido ao relator no Tribunal ad quem. Então, quando houve a criação do incidente de distinção, não havia previsão no Código de Processo desse agravo interno contra a decisão de sobrestamento da vice-presidência. Então, se poderia até, dentro de um exercício mais flexível de interpretação de lei, entender, será que esse agravo interno do 1021 não teria revogado tacitamente o pedido de distinção? Ou não teria sido mais técnico, que, ao se colocar o agravo interno, se retirar aquele pedido de distinção? Porque veja que nós temos aqui uma decisão judicial, uma mesma decisão judicial, atacada por dois remédios diversos, que fogem um pouco da sistemática do Código de Processo. A parte pode atacar através do agravo interno para o próprio tribunal atual, ou ela pode pedir a distinção ao relator. Como diz o ministro Barroso, um ponto fora da curva, não é? Uma mesma decisão atacada por duas decisões, e mais grave ainda, esse pedido de distinção, esse incidente, não tem prazo. Embora não se trate especificamente de recurso, não deixa de ser um recurso, é um recurso que não tem prazo. Então, nós temos como a doutrina jamais tratou desse assunto e entendeu que houve essa revogação tácita, que não me parece absurda, nós temos que conviver com ela e entender que é possível, então, essa possibilidade dos dois remédios. Mas a questão que se impõe é a seguinte: mesmo dispondo a parte do agravo interno, pode ela pedir distinção ao relator para o prosseguimento do recurso, de acordo com o artigo 1037, parágrafo 10, inciso 3? Então, vejam, ela interpôs o agravo interno foi julgado pela sessão, foi negado o provimento, aí ela entra com pedido de distinção ao relator. Quero parecer, e a vice-presidência não tem aceito isso, que se interposto agravo interno e esse agravo é desprovido, não é possível que se faça uso do segundo remédio, que é o pedido de distinção. Por quê? Porque o relator, ele compõe aquela sessão judicial que julgou o agravo interno. Então, pelo princípio da colegialidade, a decisão do relator não pode se sobrepor à decisão da sessão. Então, se houve essa opção do agravo interno, abre-se mão do pedido de distinção. Se não interposto o agravo interno, é possível, então, o cabe um incidente de distinção ao relator. O que acontece, então?
se a vice-presidência remete o processo ao relator na turma, e se o relator admite que há distinção, realmente é caso de distinção, o processo segue para o Tribunal Superior para que haja, então, a solução desse conflito. E, nesse caso, haverá um conflito de interpretação entre a vice-presidência e o relator. O vice-presidente entendeu que o caso é o mesmo do tema julgado e o relator diz que não, que há essa distinção. Quem vai solucionar o problema é o Tribunal Superior. Como é que ele soluciona? Se não há distinção, devolve-se o processo ao Tribunal ACO para aplicação da sistemática normal do artigo 1030 e do artigo 1040. Se há essa distinção, então o próprio Tribunal Superior passa então a julgar a matéria. Não há necessidade de que se devolva o processo. Uma última observação que eu faço é a seguinte: tanto esse pedido de agravo interno como o pedido de distinção, eles podem ser apreciados monocraticamente pelo vice-presidente, e o vice-presidente pode reconsiderar a decisão que havia feito de sobrestamento sem necessidade de remeter isso à turma. Se ele se convence de que realmente há distinção, ele retira o sobrestamento e faz o juízo de admissibilidade. Próximo slide, por favor. Não. Estamos adiantados. Vamos voltar um slide, por favor. Na frente. Mais um. Aí está. Eu trago aqui alguma casuística do que se tem verificado na vice-presidência a respeito dessa questão do sobrestamento dos processos para que se examine. Vamos ver algumas hipóteses aqui. Em primeiro lugar, primeira hipótese, o vice-presidente sobresta o processo, a parte interpõe agravo interno, o vice-presidente se convence de que é caso de distinção, quer dizer, ele decidiu mal ao sobrestar, e o que ele faz? Não há necessidade de se mandar isso para a sessão. Ele mesmo reconsidera a sua decisão e efetua juízo de admissibilidade. Isso tem sido feito na vice-presidência, felizmente, não com muita frequência, porque nem sempre se erra tanto assim, mas é possível que se erre. Né? A segunda hipótese é o vice-presidente sobresta, há o agravo interno, o vice-presidente não se convence de que haja distinção, ele mantém o seu sobrestamento, então leva o processo para que a sessão que vá solucionar o problema dando ou negando provimento ao agravo interno. Se a sessão nega provimento ao agravo interno, o vice-presidente indefere o pedido de remessa ao relator da turma. Próximo slide. Mais um slide, por favor. A quarta hipótese, não. Pulou um, voltamos um. Quarta hipótese, aí está. O vice-presidente sobresta o processo, não há agravo interno, mas há pedido de distinção. E o vice-presidente se convence de que é caso evidente de distinção. Então, ele torna sem efeito a decisão e efetua um novo juízo de admissibilidade. Outra hipótese, há o sobrestamento, há o pedido de distinção, não há caso evidente de distinção, então se remete o processo ao relator da turma. Agora sim, o próximo slide. O Supremo Tribunal Federal ou o Superior Tribunal de Justiça devolvem para sobrestar um processo de conformidade com um tema. O vice-presidente sobresta por ato ordinatório, é feito um pedido de distinção e mesmo nesse caso, é caso evidente de distinção. Então, aqui é uma situação bastante delicada, porque às vezes não somos só nós, os tribunais superiores também erram. São 120 servidores, 1000 processos por dia. Então, às vezes, é evidente que há distinção, não se deve aplicar o tema que está alegado pelo Tribunal Superior. Então, o que, que se faz? Se devolve ao processo ao Tribunal Superior com toda a delicadeza para que, por favor, reexamine a questão, porque talvez haja caso de distinção. E uma última hipótese, quando não é evidente o caso de distinção, aí o vice-presidente remete o caso ao relator da turma. Então, essas são algumas das hipóteses mais
frequentes na vice-presidência com relação à questão do sobreestamento. Seguindo o próximo slide, agora estamos quase terminando, eu já estou há 1h20 falando, já passei muito tempo. Vamos tratar agora da questão do recurso adesivo. Imaginem, os senhores, que nós temos um recurso extraordinário ou especial ajuizado, interposto por uma das partes, e a outra parte não interpõe recurso principal, por exemplo, mas faz recurso adesivo. Se é negado o seguimento ao recurso principal, qual seria a sorte do recurso adesivo? Nós temos aqui, tecnicamente, várias possibilidades. Não é? A primeira possibilidade seria inadmitir o recurso adesivo, dizendo que há uma falta de pressuposto de admissibilidade, porque não se poderia tecnicamente negar seguimento, porque negativa de seguimento pressupõe desrespeito a tema decidido. E aqui é uma questão processual, não é uma questão de tema. A segunda hipótese seria julgar o recurso adesivo prejudicado ou não conhecer desse recurso adesivo. Isso também, essa questão do recurso prejudicado, parece que foi afastada pela nova sistemática do Código de 2015. Isso era muito comum no Código anterior, mas hoje em dia não se fala mais em recurso prejudicado. Então, me parece que isso não é mais técnico. Em terceiro lugar, e esta é a solução que nós temos dado na vice-presidência, e com respaldo nas vice-presidências que nos antecederam, já também era esta a solução, nega-se seguimento a ambos os recursos, pela aplicação simples do princípio de que o acessório segue o principal. Se o principal foi negado seguimento, o adesivo também se nega seguimento. O que vai ocorrer daí? A necessidade de que haja dois agravos internos. Não é? Se providos os dois, admite-se os dois recursos. Se negado o provimento, o assunto morre aqui no tribunal. Penúltima questão a ser atacada é a questão da preclusão por erro grosseiro. Isso, embora pareça muito raro, não é tão raro assim. Às vezes, a parte, ou por descuido, estou falando em má fé aqui, por descuido, mas também, às vezes, por dúvida, não sabe qual o recurso que deverá ser interposto na decisão da vice-presidência, se é agravo interno ou se é agravo ao Tribunal Superior. E, às vezes, então, se interpõem dois recursos, às vezes com diferença de 2 minutos entre um e outro, que basta um clique de dedo e está interposto o interrecurso no processo eletrônico. Então, a questão está em saber se se admite o segundo recurso, quando ele é o correto, o primeiro é o recurso errado. É possível admitir, porque ele está dentro do prazo, foi interposto dentro do prazo ou não. E a jurisprudência dos tribunais superiores é pacífica a esse respeito, que não. A interposição do primeiro recurso, ela causa a preclusão e a interposição do segundo recurso se o recurso é errado, isso é considerado erro grosseiro. Então, o segundo recurso não é conhecido em razão da sua preclusão. E por último, para encerrar, a questão do sobreestamento do recurso especial em razão da matéria afetada à repercussão geral. Vejam, o STJ deve sobreestar o recurso especial e devolver ao tribunal a qual para que o futuro ajuste com o que for decidido no STF. Nós tivemos uma questão bastante interessante a esse respeito na vice-presidência, que havia uma matéria que tanto comportava ataque constitucional como infraconstitucional. Matéria tributária é muito comum acontecer isso. A questão é tanto constitucional como não. E, embora houvesse repercussão geral já afetada pelo Supremo Tribunal Federal, o Superior Tribunal de Justiça assim mesmo julgou o caso. Está errado, não deveria ter julgado, deveria ter devolvido, esperando que fosse feito o julgamento pelo Supremo Tribunal Federal. Mas a julgado o caso, transitou em julgado. A decisão do Supremo Tribunal Federal transitou em julgado. E com base neste trânsito em julgado, a parte então comparece perante o tribunal e pede que se considere prejudicado o recurso extraordinário, porque não poderia haver modificação, porque ele vai tratar apenas da questão constitucional, ao passo que a questão infraconstitucional já transitou em julgado, então ele quer que siga o seu processo com o cumprimento de sentença, etc., etc. E isso não tem sido aceito, porque
E é o contrário, o recurso especial jamais torna prejudicado o recurso extraordinário. O recurso extraordinário, sim, é que pode tornar prejudicado o recurso especial. Então, o correto é que se aguarde o julgamento sempre que há repercussão geral. O último slide, por favor. Que é o meu agradecimento e as minhas excusas por ter avançado tanto no tempo e ter trazido essas questões de uma forma um tanto quanto atabalhoada aos senhores. Espero que tenha sido de alguma utilidade. Eu agradeço a atenção e estou à disposição. Doutor, nós é que agradecemos a oportunidade. Confesso que estou aqui sem palavras para mostrar a minha admiração pela sua exposição. Realmente ela foi encantadora, da seriedade como o tema tratado, a lucidez como o tema tratado, e essa sua capacidade de sistematização desse assunto tão, tão complexo, né? Eu confesso que ficaria aqui a tarde toda ali ouvindo, já tive vontade de ouvir tantas vezes, mas confesso que essa vez foi realmente bastante impactante. É um momento ímpar aqui na nossa escola da AGU. Se nós estivéssemos num evento físico, certamente estaríamos todos aqui em posição, em pé e aplaudindo. A gente fica imensamente agradecido. Não é bondade, realmente é muita admiração, né? A admiração que nós já tínhamos em relação ao senhor, e ela só se confirma ainda mais. A gente agradece muito, falo em meu nome, em nome da escola, da AGU, do Dr. Eugênio, que é o diretor da escola, dos colegas. Realmente é um momento muito especial para a gente de ouvir, para nós, para a carreira da AGU, em especial para a nossa escola aqui, e essa interlocução, esse contato com o TRF, ele é de suma importância, ele é especial para a gente, nós precisamos estreitar cada vez mais esse diálogo, e a sua exposição hoje nos mostrou que mais do que importante, ela é necessária para a gente, tem muita coisa, realmente, tem muitas questões importantes a aprender, e às vezes estamos tão próximos e às vezes tão distantes, né? E eu lhe ouvi hoje, mostrou o quanto nós, esses momentos são frutíferos, são oportunos para a gente. Então, reitero o meu agradecimento ao senhor, eu falo em meu nome, como disse, em relação ao nome dos todos os colegas aqui da AGU e da escola. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Então, de plano, eu passo a palavra para a nossa colega, a doutora Patrícia Trunfo, advogada da União, para fazer as suas considerações. Muito obrigada, doutor Tadeu. Desembargadora Orvalho, eu agradeço também imensamente. O tema que o senhor trouxe faz parte do nosso dia a dia. Os colegas devem estar assistindo ansiosos aí pelas suas respostas, né? Devem ter ficado muito felizes, né, por lhe ouvir. Realmente, doutor Eugênio, muito obrigada por essa oportunidade. Nesse momento difícil que nós estamos passando, a escola da AGU realmente está se superando e trazendo eventos de extrema qualidade, né, sobre o sistema online. Doutor Guilherme, né, querido colega, professor de processo civil, o senhor desembargador Orvalho foi extremamente didático. Realmente, nós lhe ouvimos assim, com bastante conforto. As suas lâminas, a sua apresentação, né, os esquemas que o senhor trouxe, prenderam bastante a atenção e realmente foram muito enriquecedores. E, repito, o seu tema para nós é o nosso dia a dia. O senhor é um magistrado admirável. As suas decisões quanto ao juízo de admissibilidade dos recursos excepcionais têm nos dado bastante trabalho, tal a fundamentação completa e metódica que o senhor vem apresentando. Então, realmente, nós estamos trabalhando bastante quando temos que, a mais, né, além, quando temos que recorrer das suas decisões, porque elas realmente são muito bem fundamentadas, muito metódicas, né, específicas, enfim, em relação a cada um dos temas que o senhor aborda. O meu primeiro questionamento é uma questão que está aí chamando a atenção nesse momento, que é a questão da inteligência artificial. É a primeira... Primeiro questionamento que eu lhe faço, porque é uma grande curiosidade que a comunidade jurídica toda vem enfrentando,
né, nesse momento da utilização da inteligência artificial no juízo de admissibilidade, em especial dos recursos para os tribunais superiores. Nós já temos o Victor no Supremo Tribunal Federal, aí, né, sendo foi apresentado em 2017, 2018, se eu não me engano, né, que é essa questão do sistema de inteligência artificial. Eu já tinha posto, né, anotado esse questionamento para ele fazer, mas colegas me enviaram também esse pedido, que eu lhe indagasse sobre isso, em relação a como está se processando esse sistema no Tribunal Regional Federal da 4ª Região, né? Em que percentual, como está sendo alimentado o sistema de inteligência artificial. Então, gostaríamos de lhe ouvir um pouquinho a respeito disso. Pois não, muito obrigado, doutora Patrícia. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer os elogios que foram feitos, evidentemente que exagerados. Mas, com relação à inteligência artificial, o nosso tribunal tem se deparado com essa questão já há algum tempo. E há um grupo de trabalho que está dedicado exclusivamente a isso. Aliás, os senhores sabem que nós temos um corpo de servidores altamente qualificado em matéria de informática. Não é? Não é à toa que o nosso tribunal criou o EPROC. Não é à toa que foram os servidores do nosso tribunal que criaram o sistema SEI, e hoje graça por quase toda a administração estadual e federal do país, e foi cedida gratuitamente a esses órgãos. E com relação ao EPROC, nós temos que reconhecer que tivemos uma vitória fantástica há pouco tempo, porque havia a intenção de acabar com o EPROC. Questão de uniformizar o projeto, o processo eletrônico dentro de uma outra base que não o EPROC, malgrado houvesse manifestações dos três estados com relação à 4ª Região da OAB, nas seccionais dos três estados, Ministério Público dos três estados, a própria AGU, os advogados, os juízes, todos são favoráveis ao EPROC, à qualidade do EPROC. Mas houve uma tentativa enorme de se proibir, e esse mérito todo é do nosso presidente, do desembargador Vitor Laus, que confrontou essa tendência majoritária em Brasília. Os quatro outros tribunais regionais já tinham atirado a toalha, já tinham se convencido que não seria possível o EPROC, e graças à insistência do desembargador Laus, se excepcionou e se permite a continuidade do EPROC. Mas apenas para mostrar, então, que nós temos qualificação técnica para tratar desse assunto. A inteligência artificial também. A inteligência artificial, ela está em... Em relação a esse tema, até antecipando, antes que enquanto o desembargador não volta, vou mencionar a ele, quanto ao pré-questionamento, aqui, em relação ao voto vencido, uma das questões que o desembargador Orvalho apresentou em relação a súmula 320 do STJ, quanto ao voto vencido, que a questão decidida, no caso da súmula ventilada, apenas no voto vencido não é considerada para fins de pré-questionamento. Na verdade, a OAB já pediu o cancelamento, inclusive, dessa súmula. Não sei se vocês têm acompanhado, eu não sei em que pé está esse julgamento, porque o artigo 941, parágrafo 3º do CPC, no tocante à ordem dos processos nos tribunais, é expresso ao dispor, né, que o voto vencido é considerado para todos os fins, inclusive para fins de pré-questionamento. Então, bom, eu estava dizendo, então, que há um grupo de trabalho destacado para isso no tribunal. Esse serviço já está sendo feito. Ele está numa fase, não vou dizer que seja apenas inicial, mas ele está longe de estar concluído. A doutora Patrícia falou que existe no Supremo Tribunal o projeto Victor, não é? Eu diria que no Superior Tribunal de Justiça existe o projeto Atos, em homenagem ao ministro Atos Guzmão Carneiro, também nesse sentido. É o desembargador Sanseverino que é o responsável. E nós somos, para nossa honra, no nosso júbilo, o Superior Tribunal de Justiça escolheu três tribunais do país para trabalhar em conjunto com ele na elaboração desse projeto de inteligência artificial. Um é o nosso Tribunal da 4ª Região, devido à qualificação do nosso corpo técnico. Outro é o Tribunal de Justiça do Distrito Federal. E o terceiro, não me lembro qual é. Então, há um trabalho conjunto entre esses órgãos. O que nós temos de prático até agora?
Nós temos o sistema que faz a leitura dos acórdons, e esse sistema busca palavras-chave, e isso serve a título de sugestão para os relatores nas turmas e na vice-presidência. Quando nós abrimos um processo no eletrônico, na tela do computador, vai aparecer lá um ícone, sugestões de temas. Então, nós temos assim, o tema número tal do STF, 30%, ou 20%, ou 50%. Então, nós vamos lá, clicamos na tela e já aparece o tema. Porque essa questão dos temas é uma complicação, realmente. Então, nós temos praticamente 1.000 temas julgados ou afetados nos tribunais superiores, e é impossível que se tenha isso na cabeça. Então, isso facilita muito. Então, quando vem o processo, nós vamos lá e clicamos, já há esse sistema de inteligência artificial que recomenda que se examine determinado tema. Às vezes, seguidamente até, não vou dizer que às vezes, a gente examina e não tem relação a ver com o processo, porque essa questão de indexação por palavras é complicada. Não se chega ao rastro desse tema, é apenas palavras. Tá? Então, muitas vezes não há nenhuma relação, mas às vezes há. Quando se chega assim, olha, 80% de possibilidade de relação com o tema tal, é porque efetivamente isso então é chamado a atenção. Então, isso está sendo elaborado, não está ainda completo, e acredito que haverá uma melhora no futuro, e essa inteligência artificial serve a título de sugestão para os relatores. Eu confesso que sou plenamente favorável a isso, eu não temo, como alguns temam, que a inteligência artificial vai destruir a atividade do juiz, nada disso, tem nada a ver, nem do advogado, apenas vai facilitar que não haja um trabalho braçal repetitivo. Né? Então, realmente, a inteligência artificial é, me parece, o futuro desse sistema caótico de processo que nós temos. Mas ainda não está implementado de forma efetiva, me parece. Mas estamos tentando elaborar um aprimoramento dessa questão e acredito que no futuro breve isso será muito melhorado. Então, eu passo a palavra ao doutor Guilherme para a continuação do nosso debate. Ok, muito obrigado. Doutor Zé Tadeu, doutor Eugênio, doutora Patrícia, colegas da AGU, parabéns pela realização de mais esse evento. Eminente desembargador Orvalho, meus parabéns, muito obrigado pela excelente, esclarecedora explanação. Certamente a exposição de Vossa Excelência nos trouxe mais luzes sobre tão relevante assunto com tantos desdobramentos na nossa atividade prática, de modo que me restam, em verdade, pouquíssimas palavras depois de uma análise tão didática e tão rica. O desembargador inicialmente citou o Calamandrei, né, na sua obra clássica, Cassação Civil, referindo à função nomofilástica. E eu lembro que nessa obra ele refere que na espécie recursal que ele trata, né, poderíamos dizer aqui os nossos recursos excepcionais, a lógica recursal se inverte. As partes é que servem de instrumento a uma finalidade maior cometida ao recurso. Desembargador, se Vossa Excelência me permite, eu gostaria apenas de fazer uma indagação. Eu li o seu artigo publicado na revista do Tribunal sobre pré-questionamento, muito, muito esclarecedor, e eu faria uma pergunta a respeito desse tema. Pois bem, o artigo 1022 do nosso Código, no seu inciso segundo, ele permite, sejam opostos os declaratórios, a fim de suprir omissão acerca de ponto ou questão sobre a qual deva o juiz se pronunciar de ofício. Em tal hipótese, na visão de Vossa Excelência, seria, nesse estrito caso, seria possível suscitar, pela primeira vez no feito, uma questão de ordem pública nos embargos declaratórios, por exemplo, uma ilegitimidade de parte, e, claro, notadamente para fins de configuração do pré-questionamento para posterior interposição de recurso especial ou de recurso extraordinário? Se Vossa Excelência puder trazer, nos brindar com algumas palavras sobre esse tema,
acho que seria também de extrema valia. Muitíssimo obrigado. Muito obrigado, doutor. Essa questão realmente ela é bastante complexa e nós nos deparamos com ela na vice-presidência e muito já debatemos a respeito do assunto, muito realmente debatemos, porque em princípio, dentro da sistemática do nosso direito processual, a rigor, essas questões de ordem pública, elas podem ser alegadas a qualquer momento, mesmo de ofício, pelo juiz. Então, isso seria possível em embargos de declaração. A questão mais comum é a questão da competência, tá? ou da legitimidade de parte, etc. Se chega em base de declaração, diz, não, mas a parte é incompetente, ou a parte é ilegítima, ou o juiz é incompetente. Eu confesso que, inicialmente, me inclinava pela possibilidade de se abrir uma exceção a essa regra e dizer que seria possível inovar em base de declaração em questões de ordem pública. Entretanto, pesquisando a jurisprudência dos tribunais superiores, eu vejo que não é essa a situação que está sendo aceitada. Até tenho aqui uma decisão recente, de 2019, do STJ, do ministro Sanseverino, que diz o seguinte, ó, primeira omissão, ocorrência, alegada omissão do acordo embargado quanto à análise da ilegitimidade ativa do embargado, matéria que não foi devolvida à análise desse Superior Tribunal de Justiça quando do manejo do recurso especial. Inovação recursal no atual momento processual, inviável à análise, ainda que se trate de matéria de ordem pública. Que há expressa referência à matéria de ordem pública. Diz ainda a ementa que é vedado à parte recorrente em sede de embargo de declaração e agravo regimental suscitar matéria que não foi suscitada anteriormente em virtude da ocorrência da preclusão consumativa. O intuito de debater novos temas por meio de agravo regimental, não trazidos inicialmente no recurso especial, se reveste em devida inovação recursal, não sendo viável, portanto, a análise, ainda que se trate de matéria de ordem pública, porquanto imprescindível a prévia resignação no momento oportuno e o efetivo debate sobre os temas. Essa é uma outra decisão de 2013, do ministro Marco Aurélio Belize, que está referida dentro dessa decisão do ministro Sanseverino. Eu tenho aqui também uma outra decisão da quarta turma, de junho de 2019, que diz que para a admissão de prequestionamento ficto do artigo 1025, é necessário que a parte recorrente tenha indicado a violação ao artigo 1022, aquilo que nós já vimos, e excedido na jurisprudência desta corte, que a matéria não alegada no momento oportuno, qual seja na apelação, trata-se de indevida inovação recursal, sendo inviável a sua análise no tribunal de origem, por força do princípio, tanto um devolutum quanto um apelato, ainda que se refira à matéria de ordem pública. E por último, uma decisão de 2018, do ministro Og Fernandes, também dizendo isso, ainda que se trate de questão de ordem pública, a falta de impugnação oportuna por ocasião da apelação não pode ser suprida pela oposição de embargos no acordo. Quer dizer que eu, particularmente, embora fosse favorável a abrir-se uma exceção nesse caso, eu vejo que os tribunais não têm aceito isso. Então, por essa razão, nós estamos seguindo a orientação do Tribunal Superior e não admitimos a inovação em embargo de declaração, ainda que se trate de matéria de ordem. Eu gostaria de esclarecer aos ouvintes que nos questionaram aqui sobre a referência ao estudo, ao ensaio do Dr. Orvalho. Ele está publicado na revista do TRF, da 4ª Região, número 102. O título do estudo é Embargos Declaratórios Pré-Questionadores no Novo CPC. É a revista lançada agora em abril desse ano. Então, alguns questionaram sobre esse texto, né? Então, ele está ali à disposição no portal do TRF. Devolvo a palavra ao Dr. Guilherme, se gostaria de fazer mais alguma manifestação. Esse tema, doutor Tadeu, desembargador, é muito instigante, né? O tema do pré-questionamento e diz diretamente com a atuação nossa da AGU como um todo, junto ao tribunal. Eu, como advogado público, eu fico um tanto quanto reticente, receoso, né? Melhor dizendo, com essa questão da controvérsia que tem se estabelecido acerca do pré-questionamento ficto. Porque o STF, ele historicamente, ele interpretou
a contrário senso a sua súmula e admitia o pré-questionamento fixo uma vez opostos declaratórios. Em relação ao recurso especial, como Vossa Excelência bem pontuou, existe uma saída, que é alegar violação ao artigo 1022, quando, a despeito da oposição dos declaratórios, ainda assim o tribunal persiste na omissão. Agora, o que muito me preocupa é essa questão no âmbito do recurso extraordinário, porque, como foi bem pontuado na palestra, a alegação de violação ao artigo 5º, né, 54, né, livre, e 55, tem sido considerado como de ofensa reflexa ou indireta. E, nesse aspecto, caso venha a se restringir a interpretação acerca do artigo 1025, ficaria, em última análise, o recorrente privado do recurso extraordinário toda vez que o tribunal não se manifestasse, não enfrentasse aquela questão suscitada oportunamente pela parte nos declaratórios. Então, é mais no sentido de compartilhar uma inquietação. É claro que essas questões, como Vossa Excelência referiu, são bastante recentes, né, agora que elas têm chegado aos nossos tribunais superiores, mas eu, como advogado público, eu espero que o STF adira ao entendimento que adotou desde há muito acerca da aceitação do pré-questionamento ficto, né, porque nós não temos no RE a mesma solução que nós temos no recurso especial, que é a alegação de violação ao artigo 1022 do CPC. Desembargador Orvalho, muito obrigada pelas suas... Eu não consegui escutar o final da sua resposta, né, sobre a inteligência artificial. Na verdade... Eu posso resumir em duas palavras. Está sendo feito um estudo, não está concluído, estamos trabalhando em conjunto com o STJ, e atualmente o que existe é uma sugestão aos relatores dos processos, no sentido de que poderia haver a incidência de temas afetado ao Superior Tribunal de Justiça ou ao STJ, mas ainda isso é incipiente. Sim, muito obrigada. Realmente, em termos de tecnologia, o EPROC, o senhor elogiou bastante, nós ratificamos isso. O EPROC realmente é fantástico. A quarta região, ela é vanguarda, sempre que se compara e se... o trabalho dos tribunais, enfim, o Tribunal da Quarta Região nesse ponto, e aliás, o Tribunal de Justiça do Estado do Rio Grande do Sul finalmente aderiu, né, ao EPROC, inicialmente não começou, porque realmente ele é muito fácil, é um sistema de fácil acesso, trouxe muita qualidade de vida, né, aos operadores do direito, e realmente tenho certeza que nessa questão da inteligência artificial não será diferente. Ainda complementando, eu ouvi que o doutor Guilherme estava comentando sobre pré-questionamento, ainda complementando sobre a súmula 320 do STJ, que até consta da sua apresentação, a súmula 320, quando fala do pré-questionamento feito no voto vencido, né, que a questão ventilada, ou seja, decidida apenas no voto vencido, não seria considerada para fins de pré-questionamento. Eu não sei em que momento está o julgamento, a OAB pediu... A OAB pediu o cancelamento da súmula, mas ainda não houve julgamento. Não houve, porque o artigo 941, parágrafo 3º do Código é expresso, né, ao dispor que o voto vencido é considerado para todos os fins, né, inclusive para fins de pré-questionamento. Aliás, em relação aos recursos... Muito da jurisprudência dos tribunais superiores foram para dentro do Código de Processo Civil, né? Se nós formos analisar os embargos de declaração, a grande parte dos dispositivos do Código de 2015 já eram jurisprudência majoritária pacífica do STJ e do Supremo, que foram traduzidos nos dispositivos do Código de 2015. Inclusive, esse é o artigo 1025 sobre o pré-questionamento ficto, que era já a jurisprudência do Supremo Tribunal Federal, construída, né, o reconhecimento do pré-questionamento pela própria oposição dos embargos de declaração, uma vez que no STF nós não tínhamos uma súmula equivalente a 211, né? Então, o 1025 já traduz uma jurisprudência que vinha sedimentada no Supremo
Tribunal Federal. Então, nós vemos aqui no nosso código a jurisprudência, né, codificada, né, traduzida em dispositivos legais. Em relação ainda às minhas questões, eu não vou tomar muito seu tempo, porque eu sei que devem ter vários colegas aí mandando perguntas e questionamentos ao doutor Tadeu, ao doutor Eugênio, para lhe fazer, mas duas inquietações que eu tenho ainda em relação a isso, a essa admissibilidade, são os embargos de declaração, ainda falando neles, né, contra a decisão de inadmissão dos recursos, especial e extraordinário. A jurisprudência sedimentada, pacífica, é pela não oposição, não cabimento de embargos de declaração, né, contra a decisão de admissibilidade. No entanto, em muitos momentos, tanto é que se isso for feito, não há interrupção do prazo recursal. E o agravo de inadmissão teria que ter a sorte de conseguir ser promovido dentro do prazo de não conhecimento, né? Tudo teria que ter sido feito dentro do prazo de 15 dias ou de 30 dias, se for fazenda pública, o recebimento dos embargos de declaração, o não conhecimento, ainda sobra prazo para se promover o agravo, senão porque o prazo não é interrompido. Bom, a inquietação que nós temos é que muitas vezes, e o erro material, por exemplo, hoje é mais uma hipótese ensejadora de embargos de declaração, né? Ele foi alçado a isso, antes nós fazíamos por mera petição. Em algumas situações que não ocorreu, ainda eu não vi nenhuma na sua gestão, nós, não raro, pegamos decisões de inadmissão dos recursos que não se coadunam com a demanda em si, onde a gente vê que realmente há um erro material ali. E aí não aceitar... Não estou ouvindo, está interrompendo. Eu parei de ouvir a doutora. Agora está ouvindo? Agora sim, poderia repetir, faz agora só a última parte. Não, a última parte que eu comentei foi o seguinte: muitas vezes nós pegamos decisões de inadmissão eivadas de erro material, por exemplo, não na sua gestão. Sim. Eu lhe disse, o senhor está nos dando bastante trabalho com as suas decisões, temos que estar, os nossos recursos estão sendo bem atualizados, né? Não na sua gestão, mas nós já pegamos muitas decisões de inadmissão que configuram, tem, né, no seu bojo, verdadeiros erros materiais. Muitas vezes nós verificamos já de imediato que elas sequer condizem com a demanda em si, né? Provavelmente preferidas, respeitando-se a outras demandas e juntadas, sim, ali. Sim. Nesse caso, os embargos de declaração hoje, a figura do erro material é mais uma hipótese ensejadora de embargos de declaração. E os embargos de declaração não são cabíveis contra a decisão de inadmissão e não interrompem o prazo. Qual seria a sua posição quando o senhor fosse surpreendido por embargos de declaração, suscitando um erro material evidente na decisão de inadmissão, né? Se o senhor, mesmo havendo essa decisão, essa jurisprudência pacífica pelo não cabimento, se o senhor aceitaria... reabriria o prazo, né? Consideraria, enfim, qual a sua posição a respeito disso? Pois não. Vejam, em princípio não. É pacífico na vice-presidência que nós não arredamos pé dessa jurisprudência que está pacificada de que não cabe embargo de declaração da decisão de inadmissão de recurso. Mesmo porque, se nós abríssemos essa porta, se tornaria inviável a nossa atuação na vice-presidência. Seria uma avalanche de embargos de declaração. Sim, então, se a doutrina entende que não cabe, nós entendemos também que não cabe. Agora, a Vossa Excelência tem toda a razão, a matéria é complicada no que diz respeito ao erro material, porque, sim, às vezes existe o erro material. Então, o que nós fazemos na vice-presidência? Uma situação eclética, que não prejudica a parte. Nós não admitimos o embargo de declaração, não conhecemos dele, mas reconhecemos que há erro material e reformamos a decisão anterior. Então, é como se se desse provimento aos embargos de declaração, mas não se admite aqui. Mas não deixamos a parte prejudicada, convencidos da existência do erro material, nós refazemos a decisão que havia sido feita. Então, isso atende ao interesse da parte. Apenas gostaria de voltar na questão do pré-questionamento, que você falou, e dizer que na vice-presidência
Nós não temos aplicado essa questão da súmula 320. Se a matéria está pré-questionada no voto vencido, nós aceitamos o pré-questionamento, mesmo que não haja julgamento superior tribunal a respeito do assunto, nós já estamos fazendo assim. E essa questão do pré-questionamento, ela realmente ela é bastante complexa, e os senhores podem ver que esse artigo que eu acabo de escrever lá para a Rede do Tribunal, ele contradiz o que eu fiz durante anos no tribunal na quarta turma. E, em geral, havia aquela praxe de sempre se conhecer e dar provimento em parte aos embargos de ação para fins de pré-questionamento. Eu estou convencido de que isso está errado, mas eu fiz durante anos isso, e não apenas eu, vários meus colegas continuam ainda fazendo. Então, é uma nova visão que me veio com o exercício da vice-presidência. Não se pode dar parcial provimento para fins de exclusivos de pré-questionamento. Ou está pré-questionado ou não está. Então, isso realmente causa um certo impacto. Esta é a minha opinião, não é a opinião do tribunal, porque vários desembargadores continuam ainda com essa praxe de aceitar o pré-questionamento para os embargos para fins de pré-questionamento. Embargo de declaração é como a gente diz, né? É um recurso que ninguém gosta, né? Nem advogado, nem promotor, nem juiz. É voltar novamente naquela demanda, né? Desembargador Orvalho, para concluir, né, uma questão sobre eu fui surpreendida esses tempos com uma demanda, a questão da nulidade da decisão de admissibilidade firmada por juiz auxiliar da vice-presidência. Porque no Supremo Tribunal Federal há, e me parece, seria em princípio a minha posição, né, mas eu não sou juíza, que não haveria uma nulidade, né? Mas uma vez que no Supremo Tribunal Federal, por exemplo, há no regimento interno, se eu não me engano, artigo 13, eu acho, 13, inciso lá pelo 16, 17, há um dispositivo, né, prevendo a figura do juiz auxiliar dos ministros, inclusive nessa situação, portanto, da admissibilidade dos recursos para os tribunais superiores. Ora, se no juízo de admissibilidade definitivo pode ser utilizado o juiz auxiliar, no juízo de admissibilidade delegado, que é dos tribunais de origem, em princípio, acredito que deveria poder também. Mas eu estou vendo que começou a suscitar, em algumas situações, poucas também, a nulidade da decisão de admissibilidade firmada por juiz auxiliar da vice-presidência, quando quem assina a decisão não é o vice-presidente, e sim o juiz auxiliar. Esse seria o meu último questionamento, qual seria a sua posição? Pois não. Eu vou aproveitar essa sua indagação para prestar uma homenagem ao doutor Loraci Flores de Lima, que é o juiz que me auxilia na vice-presidência, que tem prestado um serviço inestimável no serviço da vice-presidência, e é um privilégio poder contar com o auxílio do doutor Loraci. Olha, essa questão me parece bastante simples. Se o juiz auxiliar está lá para auxiliar o vice-presidente, se a função principal do vice-presidente é fazer juízo de admissibilidade, ele poderá fazer juízo de admissibilidade também. Mas, efetivamente, essa questão, quando nós iniciamos o trabalho na vice-presidência, essa questão me chamou a atenção. Eu até conversei com o doutor Laracira sobre o assunto e até consultei o presidente do tribunal e verifiquei que no Tribunal Regional Federal da 4ª Região, já há 5 vice-presidências anteriores, já havia essa praxe de que o juiz auxiliar possa assinar. E nunca houve nenhuma decisão superior que anulasse qualquer tipo de decisão. Nós tivemos um caso no recurso repetitivo sobre essa questão, que foi remetido para os tribunais superiores e não voltou ainda. Enquanto não voltar no sentido contrário, nós vamos seguir com esta orientação, que me parece óbvia, que o juiz auxiliar deverá substituir o vice-presidente, quando eles estiverem férias, quando eles estiverem impedidos, e não pode parar a função. Então, para isso existe o juiz auxiliar. Então, nós permitimos, sim, que o juiz auxiliar assine, e até agora não houve nenhuma determinação. É a praxe já de 5 gestões do tribunal, e enquanto não houver uma determinação no sentido contrário por parte das cortes superiores, assim vamos proceder. Ele fez a pergunta, porque eu também realmente não tinha visto isso, mas uns tempos para cá comecei a ver algumas suscitações em relação a isso, mas eu concordo plenamente com o senhor. Inclusive, até porque, como ele disse, né, a figura do juiz auxiliar está prevista no regimento interno do Supremo em relação ao juiz de admissibilidade definitivo, né?
Então, não seria diferente aqui. Então, eu devolvo a palavra ao colega, ao doutor Tadeu. Acho que nós devemos ter outros questionamentos. Muito obrigada, desembargador. Pois não, obrigado. Bem, então, considerando já o adiantado da hora e analisando os questionamentos que já foram contemplados na participação dos doutores, da doutora Patrícia e do doutor Guilherme, então eu passo já a finalização da nossa atividade de hoje, reiterando os agradecimentos da Escola da AGU pela participação do palestrante e dos debatedores. Antes de nós começarmos o nosso evento hoje nos bastidores, o doutor Arvalho comentava que nesse contexto atual do home work, a gente acaba trabalhando muito mais do que trabalharia num contexto, entre aspas, normal. Né? Nós temos sendo muito exigidos. Então, essa generosidade do palestrante e dos dois colegas, doutora Patrícia e doutor Guilherme, participarem do evento e nos apresentarem com esses ensinamentos, é realmente elogiosa. A gente agradece muito. E eu passo então a palavra ao doutor Eugênio, que vai fazer também, agradecendo a todos e a todas que ouviram e participaram do nosso evento de hoje. Doutor Eugênio, então, deixa com o senhor o encerramento. Obrigado, Tadeu. Doutor Alvale, eu não apenas enquanto procurador federal fiquei maravilhado com a exposição, mas porque além da questão da aplicabilidade para a atividade regular da maior parte dos colegas da AGU, nesse sentido foi fantástica, foi formidável, a consistência teórica da exposição foi exemplar, assim, a didática e a profundidade da abordagem que foi realizada é fantástica. Nós só temos a agradecer muito a vossa participação. Eu até teria várias ponderações, várias perguntas para fazer, reiterar aí os agradecimentos ao doutor Guaraci, que é um dos nossos parceiros aqui na escola também, já realizamos eventos de direito militar em conjunto. Com relação à questão da inteligência artificial, até colocaria que em vários setores da própria AGU, nós já estamos tendo uma atuação semelhante à que a vice-presidente está tendo. Nós temos algumas áreas dentro da AGU que trabalham, quando a intimação chega para o procurador, ela é direcionada, chega na AGU, ela já é direcionada para o procurador com um modelo de peça processual que pode ou não ser utilizada, né? Então, nós também estamos evoluindo bastante nisso aí, e é uma tendência normal, não tem como se fugir a isso no contexto do processo civil brasileiro. Mas já passamos de 2 horas e meia de evento, realmente ficamos muito agradecidos com a vossa participação e deixamos a palavra em aberto para algumas considerações finais que eventualmente gostaria de fazer. Não, só me resta mais uma vez agradecer esse convite, que realmente me obrigou a rever as questões. Sempre é bom rever essas questões, que são bastante complexas, e sinto realmente honrado de poder auxiliar na Escola da Advocacia Geral da União, e estou sempre à disposição de Vossa Excelência, porque for necessário. Então tá, excelente. Nós agradecemos a todas as pessoas que participaram do evento também, tivemos centenas de colegas pelo Brasil afora nos assistindo, e já realizamos o convite para o próximo evento da Escola da AGU na sexta-feira. Bom final de tarde a todos e até a próxima.